Hi, Toasty. Wait, hang on. Okay. How are you? Oh, how are you? I'm fine. I'm okay. I've been drawing all day, doing commissions and art fight stuff. Oh, thank God. My file is still here. Because I had to download the game again. And I don't know what happened. Maybe my brother took away. And then my friend said maybe my file wouldn't be here, but it's here. It's here, nossa. Okay, here we go. I really don't know what I'm going to do now in the game. But how are you, Toasty? Are you okay? Are you hanging there? Acho que eu vou descer. I'm going down. Aqui? Não, aqui não, mais pra frente. I'm good, surprise. Today is my birthday. Oh, happy birthday! That's so nice. I'm 1 year. Wow, 1 year older, yes. Did you get any presents today? Did you eat cake? Birthday cake? Also, how old are you now? Because when I had my birthday this year, I was like, tipo, I was like, I don't know how many years I have now. 22. You are a baby. I'm older than you. I'm 25. Just 3 years. Ah, aqui tem a. Será? Uau! Yes. Yes. Tem uma porta ali. Oh, consegui um. Ah, tá. There is this bug I have to open. I don't know how it's called. Em português is escaravelho. In English, I'm not sure how it's called. Did you got any gifts today? Meio difícil. Ah,
Okay. Not yet. I have to wait till morning. Okay. And what do you hope to get? Like this year I got some books. I got chocolate. I got markers. Two new markers, expensive markers. I got a pair of pants from my mother. What else? I got money from my grandma. And what we did in my birthday? I think we just ate pizza and ate cake because it was like today in the middle of the week, so I didn't see my friends. Just in the weekend we went out to eat more pizza. And I had a sleepover at my friend's house because it was her birthday too. we share the same birthday, like the same year, the same day, the same everything. We have the same age, so. What else should I do? Okay, just go there. Oh my god, that's nice. I'm not really sure what to expect, but I'll probably hang out with my cousins. Oh, that's nice. You should eat a cake. Some cake. It's always nice. Birthday cake. I'm hungry now. Now I'm thinking about cake. Let's go. Ali tem um negócio, tem um troço ali. I can't pass. You are not going to let me pass here? Something is wrong. Maybe I have to go to another way. I just don't know how. Yeah, that doesn't sound right. Let me try again. Yeah, he can. No, tá, calma aí. I'm a little lost. Hang in there. Let me see. If I came down here, how I get there? There's this right there. Then I fell here. Yes. How do I get it there? Kelly! Turururu! Kelly, I'm speaking English. Como é que eu faço? Kelly. O monitor tava com problema de tela branca, certo? Aí deu semana passada esse problema e hoje eu liguei e deu o mesmo problema.
Aí peguei e deixei ligado. Aí uma hora ele ficou fragmentado a tela. Tipo, apareceu a tela do nada e tipo, como se estivesse meio possuído. Aí peguei, esperei, reconectei de novo e aí funcionou. Daí agora tá funcionando de novo. Aí sei lá por que que ele fica com a tela branca às vezes. How do I get there? Must be a easier way. I think I can fall here. Yes, it's Toasty birthday. He's a baby. Yes. Yes, calma aí. Ah, ele tem outro. Que ali agora, eu não sei qual a última live que você viu desse jogo, mas tem esses escaravelhos que ficam ali no cenário. Tá vendo aquela roda que tá gira. Ai meu Deus, saí do alcance. Aquela roda que tem quatro luzinhas e duas estão apagadas e duas estão acesas. Eu tenho que passar ali, acender essas luzes, pelo amor de Deus, e abrir o escaravelho que tem ali. E isso tinha, tipo, no jogo todo isso, e eu não tinha notado. Simplesmente não tinha notado. Ai, Cacilda. Deus, eu não consigo ir pro lado que eu quero. André, olá! Como é que você tá? Ai, André, aquele jogo do gatinho é muito bonitinho. Vamos, tô animada pra live, hein? Quero ver a live do gatinho. Ai, ih, saí do negócio. Aí eu fui ver o preço do jogo, né? Tipo, acho que ontem tava um valor da pré-venda e hoje já tá outro. Aí eu fiquei, ah, então é assim, é? Então é assim que vocês vão fazer? Eu tô meio perdida aqui. Não, eu tenho um caminho a seguir. Mentira, eu tenho que ter mais confiança nos meus propósitos. Agora eu venho pra cá. Ah, ali tem um baú, né? Tem um baú. Mas se eu cair ali, eu vou me desviar totalmente do rolê que eu queria ir. Então eu vou pra cá. Tudo bem, tava sofrendo o The Ring. E você? Ah, o The Ring, você comprou ou você baixou ele? Que deu. Ai, como é que faz isso aqui? Será que eu ainda não posso? Talvez falte coisas pra eu fazer, que eu não sei. Mas a Julia não tá aqui, então a gente vai dar uma explorada. Ó, achei um negócio. Um negócio aleatório. Por que o coelho tá com roupa de correios? Porque esse jogo é um jogo de entregar cartas. Quer dizer, o bicho, esse bichinho, o Rola Bosta, ele é um carteiro. Aí, você tá vendo que ele é um bicho Rola Bosta. E como que eu ia caracterizar o coelho? Parecido com um bicho rola bosta do besouro. Aí eu pensei, vamos fazer ele uniforme de carteiro. Ai, tem um. Tem um rolê aqui, hein? Não gostei disso aqui, não. Ó, divertido. Achei com amigos, R$ 250 nele não dá. Não, essa é a minha vida de Nintendo, né? Mas realmente dividir eu acho que é uma boa. Se o jogo fosse meu, eu compartilhava a biblioteca, mas não é meu, é do Johnny.
Ele é um carteiro como 90% dos protagonistas de RPG. É, mas esse aqui, ele entrega cartas real, tipo, ele não entrega mais nada. Quer dizer, não, ele entrega outras coisas aleatórias para as pessoas que ficam pedindo. Pessoas inconvenientes ficam pedindo coisas aleatórias, ele tem que entregar. Ai, meu Deus. Ó, tomei aguinha aqui, tá, Kelly? Que bom, porque hoje eu senti que eu não tomei muita água e fiquei com muita sede. Ai, de novo pra cá? Again. Eu acabei de tomar água. Na hora que eu parei o bichinho ali, tava tomando água. Vou tomar de novo, então. Tanto que tem que testar um lance, porque ele comprou todas as DLCs do Destiny 2. E eu acho que eu posso jogar elas também. Ó. É que é aquele negócio de compartilhar a biblioteca, né? Tô progredindo com dores, mas tô gostando do jogo. Isso lembrou a Lorelai falando que ela tava jogando Elden Ring. E acho que depois de 100 horas de jogo que ela começou a ficar boa. Tipo, que ela começou a parar de morrer toda hora. E aí, ó, essa é a vibe, né? Nossa. It's about this. E tá tudo bem. Depois de 100 horas. É, aqui ela não é gamer, né? Também tinha. Tipo, não é muito gamer, né? Tinha esse pequeno detalhe. Mas é difícil de qualquer jeito para quem sabe jogar e para quem não sabe nada. Tô atrasada aqui. Então atualiza aí a live, que atualiza a live. Tô com 14 agora, creio que tô indo bem. Mano, você tá muito gamer. Muito gamer. A louca, esses dias você tá jogando um monte de coisa. E eu não. Eu tô jogando nada. Tô jogando só os jogos em live. Agora eu comprei o. Chegou o Metroid Dread, mas eu nem abri. Eu nem abri. Porque eu tava jogando Stardew, né? Que nem uma louca. E aí eu viajei. Aí eu não joguei mais. Tipo, eu não, nem fiz nada no Switch, eu acho. Não, mentira. Tinha um. Eu abri o Switch porque eu ia jogar Stardew um dia aí. Depois que eu voltei da viagem. Isso bem tarde da noite, assim. Aí eu vi que eu tinha uma missão no Switch Online de tipo, ah, ganhe pontos de prata se você fizer tal coisa. E a missão era jogar Dr. Mario do Nintendinho ainda. Aí eu falei, quer saber? Eu vou jogar porque eu gosto de Dr. Mario. Aí eu fiquei, sei lá, 1 hora e meia jogando Dr. Mario. Tchau, Kelly. Boa janta. Nossa, vai comer, vai trabalhar e vai ver K-drama. É sobre isso. A Kelly, ela sai do trabalho pra. E volta pra casa pra trabalhar mais. Porque ela tem dois empregos. E aí chegou o Metroid Dread, eu tipo, tô animada pra jogar, mas eu nem abri, nem comecei, porque eu tenho que estar tá no mood, eu acho. E também, ah, eu lembrei por quê, qual que é o problema também. É que agora é a maratona literária de inverno que tá acontecendo. Então, o tempo que eu tenho livre, eu tinha que dedicar a ler. Né? Seria bom. Ah, já entendi. Aí, tô lendo. E também tá acontecendo o Artfight. Que também, tipo, desenhar demora também, né? Então, o tempo que eu tenho livro, eu tinha que estar fazendo essas duas coisas: ler e desenhar. Ah! Reading and drawing. E aí, jogar, não tô jogando.
só em live mesmo. É por isso que eu tô feliz que eu tô jogando Hollow Knight em live, porque. Que daí eu já pego a vibe do Metroidvania. E daí vou pro Metroid mesmo. Ou não, né? Ou eu fico incomodada que é diferente de Hollow Knight e fico. Mas isso não vai acontecer porque. Eu já joguei outro Metroid e já sei como é. Já sei como funciona. Quero chegar ali, meu querido. Acho que eu já sei. Minha vida tem sido jogar, trabalhar, assistir Masterchef, compartilhar gordices com a Camille. Não, a Camille, essa semana, me mandou só vídeo de receita, tipo, no horário de trabalho. Camille mandou e vídeo do YouTube, não é esses vídeos do Instagram que é rapidinho, é tipo vídeo longo, assim, de receita. Ai, meu Deus. Que isso? E aí eu até falei, você tá trabalhando ou você tá, né, vendo vídeo de receita? Aí ela, ai, é terapêutico. Tá, então ela não tava trabalhando. E, quer dizer, ela disse que era inspiração pros vídeos de receita que ela tinha que editar. Aí eu fiquei, será mesmo que é isso? Não acreditei nela. Coitada, o trabalho dela é um inferno e ainda ficou zoando ela. É, não tem que trabalhar mesmo, tem que ficar cabulando mesmo. Não, aí ela marca rolê pra gente fazer rolê culinário e ninguém sabe que receita fazer, sendo que ela passa trocentas receitas diferentes pra gente. Ah, eu tô assistindo K-drama com a minha mãe também. Ó, mais uma coisa que eu tô fazendo. A gente tá assistindo um episódio por dia de K-drama. Aí esse K-drama, ele é interessante porque é sobre essa família. Tipo, é um cara, a esposa. E eles têm dois filhos pequenos, assim, tipo, bebê, né? E aí tá um inferno viver em família porque. Eles não têm tempo pra nada, o trabalho do cara é estressante. Aí a esposa tem que lidar com os filhos, tem o trabalho dela que também é estressante, tem que cuidar da casa. Aí o marido chega e reclama que não tem comida, sendo que o marido é o protagonista. Aí ela fica tipo, querido, você tá vendo aqui que eu tive tempo de fazer alguma coisa? Não. E aí tá indo meio assim, aí ele tá insuportável, tipo, a vida. E aí ele consegue, de uma forma misteriosa, voltar no tempo pra época que ele tinha conhecido a esposa dele, mas ele tinha um crush numa menina que da faculdade dele. E aí, com esse crush, ele decide, tipo, ah, vou seguir a minha vida aqui falando com a menina que eu tinha o crush pra mudar a minha vida no futuro, pra eu não casar com a outra. E aí isso acontece, ele muda a linha do tempo. E ele tá casado com a outra menina. E a outra menina, ela, tipo, é rica. Ela é bem diferente da outra menina e não sei o quê. E aí é meio sobre isso. Só que aí, quando eu vi que ele ia fazer isso, eu pensei, ele vai apagar os filhos dele? Tipo, ele tem dois filhos. Tá, tudo bem que ele tá infeliz com o casamento, ele quer divórcio e quer apagar o casamento da história. Mas ele tem dois filhos! Ele vai matar os filhos, quer dizer, eles vão deixar de existir. Não sei se é o mesmo que matar. E aí eu fiquei pensando nisso. Como que ele não tá lembrando que ele tem dois filhos? Aí só depois ele se toca, tipo, sei lá, dois episódios depois ele fica, meu Deus, meus filhos. O que eu fiz? Eu sou um péssimo pai, eu sou um péssimo ser humano. Aí eu só, tipo, muito tempo depois ele lembra dos filhos. Aí eu, é, gato. Já falei pra ela fazer rolê culinário de pizza caseira com você. Com vocês. É, porque só tem que falar pra ela que não vale usar batata, porque senão qualquer coisa vai ter batata. Ela ama batata e a gente, tipo, não ama tanto assim. Ó, tô conseguindo liberar esses carinha, então é um progresso. Meu Deus, olha o plot. É, mas tá legal por enquanto. Ó, eu tô com raiva do cara, porque ele. Ele, tipo, é, sabe, ele, tipo, com o marido que fica, ai, meu Deus, porque a minha esposa não faz o meu café da manhã. E aí chega em casa cansada e ele fica, não tem janta, porque ela não fez. E aí ele, sei lá, compra flores pra ela
E aí ela, tipo, a gente tem dívidas, por que que você comprou flores, não comprou comida? E aí ela grita com ele, não sei o quê. Oi, Ami. Me cassina. E aí, é, porque é homem, então, eu já tava irritada com ele. Tipo, tá que a mulher tava sendo bem agressiva com ele. Tipo, ela quase matou ele também uma hora, assim. Só que, mesmo assim, eu tava meio do lado dela, porque, né, não é fácil ser mulher. E aí pegamos. Faz mais filhos, né? Não, eu até pensei no casamento que ele tá agora, dele, tipo, ah, então agora ele pode ter mais outros filhos que, né, não vão ser da linha do tempo original. Mas ele não tinha filhos ainda. Que senão acho que ia ser meio complicado demais. O rolê ia ser muito quebrando tabu pra K-dramas, eu acho. Como é que eu chego ali? Cara, eu não sei como é que. Eu não sei como é que chega ali. Vamos tentar ir. Pra ba... Eu tenho que falar com aquele cara. Eu libertei o cara, mas eu nem falei com ele. Mas é moralmente aceitável matar homens. Ah, ele tava merecendo morrer um pouco. Eu tenho uma dúvida sobre isso. Não nascer, então, é o mesmo que matar? Porque os filhos só existem para ele. É, então, se você acredita que tem várias linhas do tempo acontecendo ao mesmo tempo, e uma delas ele acessou outra, que os filhos não existem, mas os filhos dele estão vivos na linha do tempo original, então ele tecnicamente não matou, porque eles ainda estão vivos na outra linha do tempo. Mas ele que escolheu sair daquela linha do tempo para outra. Isso considerando que existem várias ao mesmo tempo. Pode ser que não existam várias ao mesmo tempo. Só exista a que ele tá no momento, porque ele é o protagonista e é o que a gente está enxergando. Aí eu acho que ele matou. A menos que ele volte, porque ele quer voltar. Agora chegou no ponto que ele se apaixonou de novo pela esposa antiga dele. Tipo. Porque ela apareceu na linha do tempo que ele criou com a outra, e ela vai trabalhar no mesmo lugar que ele, e ela tá, tipo, super normal, tá equilibrada, tá bonita, tá cheirosa, tá simpática. E aí ele vai se tocando que ele era um péssimo marido. Que ele vai se tocando que, tipo, os problemas que eles tinham, que ele não valorizava ela, ele vai se apaixonando por ela de novo. Esse é o plot, entendeu? Aí agora ele quer voltar e quer refazer as coisas tudo de novo. Ó, os bichos podem virar bola e pular. Aí tá nesse nível, sabe? Aí vamos ver o que vai acontecer. Ele tava quase meio que traindo a esposa nova dele com a esposa antiga, só que ela, né? Ah, e tem outro elemento é que a mãe da esposa antiga, da esposa original, ela tem Alzheimer. E quando ela viu ele, ela falou: "Ai, o meu genro querido, não sei o quê", sendo que nessa linha do tempo eles não casaram. E aí todo mundo fica tipo: "Como assim, genro? Tipo, você nunca viu esse cara na vida?" E ela: "Não, ele é o meu genro. Ele é querido." E não sei o quê. Aí ele fica desesperado quando isso acontece, né? Porque tipo, meu Deus, o que que eu vou falar aqui? Como é que eu vou disfarçar, né? Porque ele sabe algumas coisas aleatórias sobre a esposa que não tem como ele saber, né? Porque eles nunca tinham se conhecido até então. E aí ela fica: "Nossa, você é um vidente, kkk." E ele: É isso aí. Deve ser isso aí mesmo. Cara, eu não sei como é que chega ali. Não sei. Isso é tudo quase parecido com tudo em todo lugar ao mesmo tempo, versão dura. É, qualquer coisa de, né, realidades alternativas, viagem no tempo, acontece isso. Normal. Parece que ele só fez o papel de pai dele e foi comprar cigarro em outra dimensão. Né, nem o papel de pai ele tava fazendo. Não tava, nem lembrou dos filhos, não tava nem cuidando dos filhos direito. Tem umas cenas que dá muita raiva dele. Mas aí eu falei pra. Tava conversando com a Kelly, né? Porque ela já assistiu.
Aí ela, não, mas quando você é casada e você tem uma vida caótica, é assim mesmo. Tipo, tudo dá errado e não sei o quê. Aí eu, tá bom. Aí ela, não, porque tem mulheres, por exemplo, que têm depressão pós-parto e daí elas não ligam muito pros filhos. E aí ele, é, mas ele não tinha depressão pós-parto. Eu, tipo, super, não vou passar um pano pra esse cara, não. Eu não quero passar um pano pra ele, não. Esse cara é muito creepy. Não, tem muito protagonista de K-drama que eu não consigo, não vou com a cara, simplesmente não aceito. Mas é que ele precisava se tocar, sabe? Ele precisava de um choque de realidade. E ele tá arrependido agora. Aí vamos ver, né? O que vai acontecer. E aí, a esposa nova dele, ela é muito chata. Tipo, porque na visão dele ela era perfeita. Porque ela é toda bonita, arrumada, ela é rica. Então eles têm uma casa muito legal, porque eles têm o dinheiro dos sogros, né? Só que ela é mimada. Ela é muito mimada. Ela é tipo. Ele falou assim: ah, minha mãe falou que tá com saudade de ver a gente podia ir na casa dela. Aí ela: ah, eu não gosto da casa da sua mãe, ela é muito pequena. Apertada, sabe? Aí eu, tipo, gente, isso é coisa que se diga. Aí teve uma cena que realmente os pais dele foram, apareceram assim, estavam de viagem, assim, tipo, pra um casamento, estavam na mesma cidade que eles, e ligaram pra ele assim: ah, a gente pode, né, a gente pode se ver, não sei o quê. Daí eles se encontraram. Aí ele ofereceu: ah, vamos lá na minha casa, pra vocês dormirem lá, passar a noite lá, não ter que ir num hotel, né? Aí ele leva eles na casa. Só que aí a esposa chega e ela fica tipo: ai, mas não é melhor levar eles pra um hotel? E tipo, e aí eles queriam que ela cozinhasse, né? Fazer a janta pra eles. Ela: ah, eu acho que eu vou pedir comida então pra vocês. Tipo, ela não queria fazer nada. E achou tudo muito ruim, assim. Aí tá que a sogra ficou criticando ela, falando assim: nossa, por que vocês contratam a empregada pra limpar a casa se é só vocês dois? Aí ela, tipo: não, mas a gente faz as coisas desse jeito aqui, né? Tipo, a gente tem condições financeiras para isso. Aí a mãe meio que não aceita isso muito bem. Mas aí ela super, tipo: ai, vão embora, sabe? Meio que expulsou eles. Aí eles foram mesmo, assim, falaram: ah, quer saber? Vamos embora mesmo. Aí o cara ficou tipo: mano, estou vendo problemas nessa relação aqui. Então, o casamento que ele achava que ia ser perfeito, não é, porque todo relacionamento tem problemas. Aí você tem que escolher quais problemas você quer. Magia do Cátia da pressão pós-parto. Olhou pro bebê recém-nascido e falou: ah, não. Abri mão do meu PS5. Gente, tem esse plot. Tem esse plot do PS5. Que quando ele ainda tá na linha do tempo original, ele tipo, ele o videogame dele estraga. Sei lá, o Play 2 dele, sei lá o que que é. É mais antigo o videogame dele. E é o único videogame que ele tem. Aí. E eles têm tipo dívida, sabe? Tão meio mal das pernas por causa das crianças e não sei o quê. E ele tá muito estressado, ele só queria jogar um pouco, né? Quando chegasse em casa. Aí ele pegou. E viu que tem um cara vendendo, tipo, no OLX, assim, o PlayStation 5 por um valor muito bom lá. Acho que era R$ 1.600, tipo, era um valor muito bom que eles ficaram. Que eu faço a conversão quando eu tô assistindo K-drama, pra saber quanto que é real o valor que eles estão gastando. Porque eles falam: ai, ah, custa 100 mil ienes, é, wones, né? Wones. E aí eu, tipo, eu sei lá o que é isso. Aí eu faço a conversão, porque às vezes parece um absurdo. Aí era, sei lá, R$ 1.600 o PlayStation. Aí ele, tipo, sai do trabalho, inventa uma desculpa pra sair do trabalho mais cedo. Ele faz um negócio meio errado no trabalho também, que faltou um documento de uma cliente que ele tava atendendo. E aí ele só falou assim: ah, não, deixa, pode deixar que eu finalizo aqui, pode, você pode trazer amanhã o documento, né, pra ficar certinho. Aí lá, beleza. Aí ele sai mais cedo do trabalho e vai lá pegar o PlayStation. Ele consegue pegar o PlayStation. Só que nisso que
que ele foi. É, ah, não, isso é, aí no dia seguinte ele pega e ele aí ele esconde o PlayStation atrás das fraldas para a esposa não saber que ele comprou um PlayStation. Já tá errado, né? Isso ele teve que esconder. Aí no dia seguinte, quando ele vai pro trabalho, ele descobre que tá tendo uma inspeção, tipo auditoria, sei lá o que que é direito, que eles trabalham num banco, né? E aí eles iam descobrir que o documento tava faltando. Aí ele teve que correr atrás da mulher que para pegar o documento, e ela tava tipo no trabalho, numa reunião. Aí ele conseguiu pegar o documento, a cópia, a Xerox da identidade dela. Mas quando ele voltou, já era tarde demais, assim. Os caras descobriram que tava coisa errada, daí avaliaram mal ele. E ele tava sendo cotado para ganhar uma promoção, né, para ser promovido no trabalho. Aí ficou uma situação, né? E a esposa dele tava contando com isso, tipo, pra eles ganharem mais, pra poder ter mais condições, não sei o quê. E aí cagou. Tipo, ele perdeu a promoção porque ele fez uma burrada por causa do PlayStation. Aí nisso, a esposa dele em casa achou o PlayStation atrás das fraldas. Aí sabe o que ela fez? Aí isso eu achei muito errado o que ela fez. Ela pegou, colocou na banheira e encheu de água a banheira com o PlayStation dentro. Aí ele chegou desesperado, tentou salvar, e ela ficou tipo: "Você mentiu para mim, e a gente tinha combinado que você não ia comprar mais videogame novo porque a gente não tem dinheiro e não sei o quê." Aí ele ficou tipo: "Mas mesmo assim, você não podia ter feito isso, porque pô, desperdício de dinheiro, né? Porra, foi R$ 1.600 PlayStation." Aí ficou tipo, aí que eu percebi, tá, eu não consigo passar pano para essa atitude, mas cara, mas também, tudo isso por causa do videogame, eu fiquei meio. Quer dizer que o cara tava tão estressado que esse era o único escape dele, sabe? O único que sobrou, assim, da vida dele. E até isso já era, sabe? Então teve a situação do videogame, assim. Aí eu fiquei, ai, pelo amor de Deus. Tá, então eu acho que eu vou sair daqui porque tá me faltando coisas. Tá me faltando achar mais coisa, eu acho. É, podia ter vendido, mas ela tava brava, né? E ela aí já mostrou que a personalidade dela, quando ela tá muito estressada, ela explode, sabe? Tipo, ela aguenta até um limite e daí ela explode. Daí isso foi ela explodindo, sabe? Que mostrou outras situações que, tipo, ela arremessou uma garra de caranguejo nele. E tipo, quase cegou ele. Então ela agride ele também. Então, tipo, isso não é legal isso também. Ai, tem um negócio ali. Acho que eu não falei com aquele cara. Ou falei. Ai, falta ainda três touchas. Ó, quando ele nascer, vai trazer uma nova era de prosperidade. R$ 1.600 você compra 4 PS5 o preço daqui. É, eu. Se bem que eu acho que não era o PS5, porque não tem como ser o PS5. Mas eu. Porque eles não podem falar qual é o videogame, né? Acho que era o PS4, na realidade. Mas é que o K-Drama é de 2018. Mas na minha cabeça eu só pensei, ah, é o PS5. Mas era o PS4 na realidade. Porque eles têm que disfarçar, né? Não podem mostrar marca nenhuma. E não sei o quê. Mas o controle era igual ao de PS4. Aqui tem um escaravelho. É, acho que sim. Com porta-voz de criança de 10 anos. Sim. Casal saudável. É, por isso que ele queria se divorciar, né? Tipo, ah, realmente, mas assim, são coisas que se ele se tocasse um pouco mais, dava para resolver. Polystation 5. <sim. risos>
Teve outro K-drama. Ih, travou aqui, meu querido. Tem outro K-drama que eu assisti que eles tinham um switch. Mas aí era o Switch mesmo, não era um. Só que eles não falaram o nome. Ah, no meu Nintendo Switch. Mas eles estavam jogando ARMS. Eu achei engraçado. Dava pra ver. Daí eu não sei se foi a publi da Nintendo. Porque em K-drama tem propaganda de produto, mas eles nunca falam a marca do produto. Eles só mostram o produto e incorporam na história. Que nem, ah, é sempre eles vão chupar uma bala de café, cafeína. E só que eles nunca falam o nome, eles só falam, ah, toma isso aqui, que isso aqui é melhor que café, sei lá o quê, tipo, quer dizer, sei lá, acabou o café e isso aqui vai resolver o seu problema de falta de café. Umas coisas assim, é mais discreto, eu prefiro assim do que como as publis são feitas hoje em dia. Merchan dentro da história, esqueci o nome específico. É, em K-drama isso é o que mais tem, assim. Quer dizer, não é o que mais tem, mas você consegue reparar se você estiver prestando bastante atenção. Às vezes você nem repara. Nesse eu acho que tem um merchan de uma água que eles tomam o tempo todo, essa água. E teve uma hora que eles ficaram, não, porque essa água ela é muito boa pra não ser. Eu achei estranho eles ficarem falando da água. E elas tinham uma embalagem muito específica, que daí eu fiquei. E é sempre aquela água. Toda vez que eles vão tomar água, é aquela garrafa de água. Aí eu. Entendi. Eu reparei de coisas aleatórias na história, que não tem nada a ver. E tinha um outro K-drama que o trabalho da menina era ser publicitária. E aí ela tinha que fazer uma apresentação para sugerir uma campanha, né, publicitária. E ela sugeriu que no K-drama eles mostrassem o produto, tipo, de uma forma discreta e não sei o que. Deu lá. Isso não é inovador, né, querida? Vocês fazem o tempo todo isso. Mas eles amaram, né? Genial, tipo, uou. Tá. Agora. Eu realmente tinha que avançar na história do jogo aqui, mas eu não sei. Ah, aqui tem um negocinho, ó. Acho que eu vou vir pra cá. Eu vou avançar na história, entre aspas, porque daí eu acho que eu vou achando coisas secretas. E vai ser isso, gameplay. Vai ser procurar coisas. Que essas lives deviam, sei lá, ter acabado. Talvez já tivesse ter acabado, mas eu tô rumo ao 100% do jeito que eu tô progredindo aqui, sem rumo direito. Que eu realmente não sei direito o que é pra fazer. Eu vou subir lá no Beeline, lá em cima. Essa água é muito aquosa, valeu a pena. Ah, e aí eu tô assistindo um com a Ari. A gente tava vendo lá em São Paulo e daí a gente não terminou de ver ainda. Mas ele é muito bom. Esse é muito bom. É. Esse passa nos anos 90. E. É assim, tem essa menina. Primeiro tem duas linhas do tempo, o passado, que é nos anos 90, e o presente, né? Que tem essa menina, ela vai no quarto antigo da mãe dela, né? Na casa da avó. E aí ela acha o diário da mãe, e daí ela começa a ler o diário da mãe, não sei o quê. E aí a gente vai vendo as coisas acontecendo com a mãe dela, né? Quando ela tinha 19 anos. E ela pratica esgrima. Eu achei isso muito legal, tipo, diferente, assim. Nunca vi, né? No K-drama alguém praticar esgrima. Aí é muito fofo, é muito. Ai, é muito legal. Só que eu já sei que ela não vai ficar com o mocinho. Porque no presente ela não tá casada com ninguém. Ela fala assim: ai, faz tempo que eu não vejo um fulano de tal, tipo, o Baquedinho. E aí eu fico, vocês não ficaram juntos. Tipo, eu já estava me preparando mentalmente pro romance não funcionar, não dar certo. Mas é muito legal, eu gostei do negócio da esgrima aí. E são só as meninas que praticam esgrima. E aí a mãe dela, né, que seria a avó no presente, ela é igual àquela, a mãe daquele filme que a menina vira um panda, que eu esqueci o nome agora.
Turning Red, ela é igual, assim, ela usa um terninho, tem o mesmo corte de cabelo, tem a mesma, tipo, expressão séria, assim. Tipo, até, ela tinha até o mesmo terno verde, assim, tipo, cores verde. Aí eu, meu Deus, é a mesma personagem, eu achei muito bom isso. Tô tentando chegar ali. Deixa eu ver. Ah, eu acho que é por cima, então. Por cima. É, esse é o 2521, o nome do K-drama. Ai, poxa. Como é que eu volto agora? Aproveitar que tô aqui e vou descer, então. Como é que eu chego ali embaixo? Tipo, cara, tudo é um mistério nesse jogo. Eu não sei como é que vai pros lugares. Não dá pra passar por aqui. Ah, ele não tem escolha, ele vai cair aqui. Tu chegou a assistir o filme Resgatê? Ainda não, porque não tive tempo. Que nem ontem, eu saí de tarde com a minha mãe. Daí a gente não. A gente foi assistir o K-drama só de noite e ela dormiu. Daí eu fiquei, ah, então tem que ser um horário melhor. Mas essa semana a gente vai ver. E eu vou assistir Garota Interrompida também. Porque eu terminei o livro e daí eu vou ver o filme. Eu vi que tem na Netflix. E aí eu fiquei feliz que tem na Netflix. Porque não tem nada na Netflix direito. Toda vez que esses filmes que vocês resgatam, muito difícil ter na Netflix. Eu, tipo, gente, como assim? Eu vou assistir antes que tirem, né? Porque, pelo amor de Deus. Mas aí eu não vou falar do livro porque o Jorge não tá aqui. O Jorge não apareceu, o Jorge não respondeu meus stories e não viu que eu li. Então eu não vou poder falar do livro aqui. Eu não sei se vocês já viram o filme porque é um filme famoso, porque tem a Angelina Jolie no filme do Garota Interrompida, mas eu não assisti o filme ainda. Eu quero ver as diferenças com o livro. Agora não, eu não posso errar. Ah, errei. Ai, a Julia tinha me dito que dependendo do botão que eu aperto, ele muda a direção que entra nesse trocinho aqui, mas eu sempre esqueço disso. Nossa senhora. E eu tava apertando os dois ao mesmo tempo, que nem uma maluca. Esse jogo tu tem que mudar o modo de pensar pra que tu funcione igual um pinball. É tipo, só ter sapato e sapatear e você sabe que só pode usar o sapatinho. É diferentão, né? Eu não me acostumo. Qual botão que eu aperto? Vou tentar o direito. Ah, velho, calma aí. Aí. Ah, mas gente, eu já li dois livros da maratona. A maratona começou sábado. E aí eu já li dois livros. Tá, que eles são curtinhos, mas eu já li dois livros. Eu peguei o negócio que tava ali, não sei nem como que eu fiz isso. Tá, então essa área aqui, ela não tem como eu acessar ela, será? Parece que não. Tem umas áreas que não tem nada. Aqui tem um bicho também pra pegar. Como é que pega ali? Ai, tem a ver com as lesmas. Vou tentar ir ali então. Aí. É, qual que foi? Ah, foi Piranesi. O primeiro livro que eu li. Piranesi. E assim, eu não sabia nada sobre ele. Mas eu coloquei ele no desafio de criaturas. Seres mágicos, sei lá, fantásticos. Tipo, um livro que tenha as criaturas fantásticas. Esse era o desafio. Só que aí eu li, eu fiquei. Não tem nenhum. Não tem nenhum.
Criatura fantástica. Mas ele conta mesmo assim, porque conta para qualquer outro desafio que eu cumpri, porque, meu Deus. Eu vou tentar dizer um pouco da sinopse dele, porque é uma pira muito louca. Gente, é isso que todo mundo falou das resenhas, falando assim, que tipo, no começo não entende nada que tá acontecendo. Aí daqui a pouco você vai entendendo. E aí eu fiquei. Aí quando eu tava lendo, eu fiquei, tá, mas quando que eu vou começar a entender? Tipo, passei da metade do livro, não tô entendendo nada ainda. What's going on? Não sei o quê. Que é assim, tem o Piranesi, que ele é um homem de tipo uns 35 anos, e ele mora tipo num lugar. Como é que eu explico isso? É um lugar enorme que tem vários salões, tipo, salões gigantescos, e tem tipo mais de 7 mil salões. Assim, é tipo um labirinto que ele mora. E nesses salões tem estátuas, tipo, estátuas de mármore, de um monte de coisa, tipo, qualquer coisa que você pode imaginar tem estátuas, assim, ah, tem uma mulher segurando uma colmeia, tem, sei lá, um urso fazendo piquenique, tipo, umas coisas assim. E aí ele vai, tipo, ele tá morando ali e tal, e ele vai escrevendo no diário dele sobre o lugar. Vai, então o livro são entradas no diário dele. Aí tem, acho que, cinco ou seis partes do livro. Não tem divisão de capítulo, são só as entradas do diário dele mesmo. E aí mora ele nesse lugar e uma outra pessoa só, que é o outro, que é como ele chama a outra pessoa, chama o outro. E o outro chama ele de Piranesi. Só que ele comenta assim: ah, ele me chama de Piranesi, mas pelo que eu me lembro, esse não é o meu nome. Aí você fica, como assim, meu querido? Você fica com a pulga atrás do olho o tempo todo, você, tipo, tentando entender, sabe? What's going on? E aí, esse lugar, ele é sempre inundado pelo mar. Tipo, tem uma hora que as marés se juntam e daí inunda tudo. Aí você tem que tomar cuidado, você tem que escalar as estátuas para poder não ser pego pela maré. E aí, assim, não tem mais nada lá. Ele vive de comer as coisas do mar, basicamente, tipo, de frutos do mar, ele pesca e tals. E é das coisas que o outro dá para ele às vezes. Nem tem uma hora que ele fala que ele perdeu o sapato dele, sei lá, o sapato dele desgastou demais, e aí o outro foi lá e deu um sapato novo pra ele. Aí você fica, como que o outro deu um sapato pra ele, sendo que não tem nada nesse lugar? Sabe? Você fica meio assim, tipo, não estou gostando do que está acontecendo, estou desconfiada. E o outro, ele tá ali pra pesquisa, fazer uma pesquisa científica. Ele quer um conhecimento lá, muito doido, que eu fiquei, que isso? Isso não existe, a louca. Eu fiquei meio assim, tá, umas paradas muito, muito doida que ele tá pesquisando. E o Piranesi ajuda ele. Aí o livro é sobre isso, entendeu? É sobre você ir entendendo o que que tá acontecendo, sobre quem é o Piranesi, sabe? E aí, é assim, muito doido. E não é para todo mundo esse livro. Eu senti assim que ele não agrada a todo mundo, não, mas eu fui ver várias resenhas e daí eu fiquei sabendo de muitas coisas, porque esse livro tem muitas referências a, tipo, ah, Nárnia, ah, não sei o quê, a louca, eu só cita isso, ah, o mito da caverna, do Platão, que mais? Questão do labirinto, Minotauro, tem, tipo, várias estátuas de Minotauro também. E aí eu. Só que aí eu, nossa, eu me senti muito burra uma hora lendo, porque tem bastante informação. Uma hora, assim, tipo, tem. Piranesi vai lendo umas coisas que ele encontra que fala de umas outras paradas. E aí eu, nossa, não tô entendendo direito. Tô muito confusa. Mas ele também não entendia direito. E aí eu, ah, tudo bem, se ele não tá entendendo, não é pra eu entender. Só sei que, sabe, que ela é uma coisa muito doida. Talvez você não entenda nada e você não tenha certeza do que aconteceu no final. Tipo, é isso, entendeu? É sobre isso. Mas aí eu fui ver e a Susanna Clarke, que é a autora, ela, tipo, é uma autora muito consagrada, que ela escreveu um outro livro,
que ele ganhou vários prêmios e também era um livro de pira louca, assim, também. Só que esse, O Piranés, é um livro bem mais curto que ela escreveu. E ela ficou sem escrever por um tempão porque ela ficou doente. Ela teve, acho que fadiga crônica, alguma coisa assim. Daí ela não podia sair de casa, não podia fazer muito esforço. Daí eu fiquei, nossa. Aí na pandemia ela escreveu O Piranés. Daí lançou. E ganhou prêmio de novo. Tipo, ganhou prêmio. Concorreu a vários prêmios e ganhou prêmios. Ah, eu quero acertar ali. Que eu não acerto, não consigo. Aqui, ó. A bolinha. Ai, cacilda. Aí agora eu vou começar Fangirl. Porque eu preciso de uma coisa leve agora. Porque Garota Interrompida, ele não é pesadão. Mas, sei lá, eu fiquei meio. Depois que eu vi que era autobiográfico, eu fiquei meio na bad, assim, um pouco. Eu achei que era uma. Eu tava lendo como se fosse uma ficção. E eu fiquei, nossa, por que que a autora não desenvolveu mais isso aqui? Por que que ela não, tipo, não falou mais disso aqui, não sei o quê? Aí, depois que eu me toquei que era a história dela. Eu fiquei, caraca. Estou desconfortável agora. Eu adoro ler biografia. Daí eu gostei mais do livro por causa disso. Mas o Fangirl que eu vou começar, ele é sobre essa menina que ela é muito tímida e acho que ela vai para a faculdade e ela achava que ia dividir o quarto com uma amiga dela ou a irmã dela, sei lá, não lembro mais a sinopse direito. E só que daí não dá certo, tipo, sei lá. A outra meio que larga ela e ela tem que se virar meio sozinha, assim. E ela tem muita ansiedade social. Tipo, muita, assim. Tipo, num nível que ela não consegue falar com ninguém. Tipo a Komi-san do anime lá. Do mangá. E ela escreve fanfics. E ela é, tipo, super famosa, assim, no rolê das fanfics. Que é, ela escreveu fanfic de Harry Potter. Que o Draco e o Harry ficam juntos. Essa é a fanfic dela, basicamente. Assim, só que no livro tá outros personagens, tipo, outros nomes. Pra não dar muito na cara que é o Harry e o Draco. E, né, porque não, direitos autorais e tal, J.K. Rowling ia lá meter um processo, a louca. Aí é sobre ela e acho que ela se apaixona por um cara, mas eu não sei direito o resto, porque, né, não. Não lembro mais a sinopse. Por que ela não desenvolveu mais isso aqui? Porque ela não viveu, ou tava tímida no dia. Não, tipo, considerando o tema do livro, eu super entendo se ela não quiser falar de alguma coisa específica, porque, meu Deus. Ai, Cacilda, eu vou explodir todas essas coisinhas. E aí eles vão demorar pra respawnar. Aí vou me ferrar aqui. Eu quero pegar as lesma. Deslut. Deslug. I'm like this game a lot. It's really interesting and the gameplay is just my type. Yes, it's fun. But it's kinda confusing at the same time. Ugh. Acho que não vai dar tempo. Deu tempo. Amém! Consegui. Que esses símbolos no mapa azul são os escaravelhos?
E agora? Aqui tem um também. Vou tentar chegar ali. Custa nada. Aqui tem um. Como é que eu chego aqui? Aqui tem coisas. Como que eu chego aqui? Interesting. Cara, não faço ideia. Vou tentar ir por cima. Cheguei no final, mas cheguei. Não, Julia, tem mais uma hora ainda. Chegou na metade. Julia, você precisa me ajudar. Eu tô só pegando coisa aleatória aqui. Não que não seja, né? Não que seja um problema pegar coisa aleatória, mas eu não realmente não sei onde que é pra ir na história. A mesa enganou a todos. É, realmente. Você acha que a mesa vai ser uma coisa, mas ela é outra. Tem sistema de quest pra você ver? Ah, a última que eu vi. Quer dizer, nunca mais olhei, né? Realmente, tem razão. Como fui negligente em olhar minhas quests. Não, mas eu queria a principal mesmo, a de achar os chefes. Isso que eu tô meio perdida, tipo, eu não sei mais onde olhar. Quer dizer, aqui tem todo um rolê, mas eu não sei como é que chega aqui, por exemplo, entendeu? Queria informações, deixa eu olhar aqui. Onde que eu vejo as quests? É. Acho que é no mapa, né? Eu já achei todos. Não eram três? Não achei dois só? Será que eu não sei contar? É, realmente, eu não sei contar. The books on the table. Realmente queria chegar aqui. Porque, ó, tem coisa ali. Tem coisa escondida ali. Ó, o que tá marcado no mapa é isso aqui. Aí aqui, ó, tem que salvar esse cara. Só que eu não sei como é que chega ali também. Porque eu já fui nessa área aqui e salvei dois carinhas. Ou três. Aí acho que só falta esse que tá marcado. E aí eu não sei como é que chega aqui. Porque eu já fui pelo lado de cima. Que aqui é a água, né? Aí ele desce e ele não consegue subir. Porque tem uma pedra. Tipo, uma pedra rolante. Uma bola. Uma pedra bola. Que tá bloqueando o caminho. Eu pensei, ah, tem que ir por baixo. Só que por baixo eu não sei como que faz. Eu já tentei ali, ele vê que não vai. Posso voltar ali então, daí você me ajuda. Que eu não entendi. Fiquei confusion. Vai pro pino azul. É, o pino azul. É que aqui não tem como chegar aqui, eu acho, porque tem uma barreira no caminho. Mas vamos ir pra lá. Como é que eu vou pra lá agora? É só descer, né? Fiz tudo isso pra subir e agora vou descer. Ih! Pior que eu bem desconfiei, porque eu salvei dois dos caras. Eu pensei, ah, então dava pra salvar todos agora, né? Só que eu não consegui salvar o outro. Porque eu não sabia o que era pra fazer.
KKK, mas aí acho que faltou raciocínio em vez de habilidade mesmo. Uma habilidade que tá faltando, porque eu acho que não tem mais nenhuma mesmo pra pegar. Ai, não me deixa descer. Aliás, Julia, tô fazendo artifact e, cara, eu dei uma viciadinha, hein? Eu gostei de fazer. Gostei muito, tipo, eu acho um personagem do povo e fico, ai, que personagem legal, vou desenhar. E daí a pessoa, tipo, nem agradece, e daí eu senti essa dor. Que teve gente que tipo, eu vi que tava online e não comentou nada, assim, ou comentou muito tempo depois, sei lá, mas aí tudo bem. Aí eu não entendo a lógica das pessoas. Ó, é, acho que é pro outro lado que entra, né? Aqui. Aí. Opa. Aí teve uma pessoa que eu desenhei o personagem dela, ela comentou, acho que ela agradeceu, só que ela não tá atacando ninguém. Aí eu acho isso um pouco meio tipo, por que você não tá atacando ninguém? Sabe? E diz que atacava todo mundo, assim, que respondia os ataques, pelo menos, né? E daí eu tô tipo, amada, se aconteceu alguma coisa, quer dizer, pode ter sido também, porque eu vi uma pessoa que falou assim, ah, ia fazer o artfight, mas aí, sei lá. Fui atropelado. É, não estou podendo desenhar. Mas aí avisa no perfil, entendeu? Mas as pessoas não, tipo, fez a egípcia. Daí foi isso, sim. Aí eu não sei, perdi um pouco o tesão do negócio que é desenhar o personagem dos outros. E eu tava vendo que tá bem empatado os times. E eu só vejo gente do outro time fazendo um monte de desenho. E aí, eu tô tipo, essas pessoas realmente não estão preocupadas se vão desenhar de volta, porque é muita coisa. A pessoa tá desenhando muito, ela só tá pelo prazer do negócio. Ah, tá. Pá. É aqui mesmo. Mentira, não era aqui não. Cara, eu fiz esse caminho hoje cedo. E sim, tem muita pessoa rude, não era esse o seu plano. Viu como chato o povo que não ataca? Não, eu já achava chato. Já quando você comentou, eu já achei super chato. Mas aí viver isso na prática é muito, muito ruim. Voltei com o cafezinho. Cafezinho. Vi que a Daisy foi confirmada tardiamente pro futebol do Mario. Então, vi. Mas assim, eu fiquei um pouco zangada. Eu fiquei feliz que a Daisy tá no jogo, porque, tipo, né? Só que não tinha necessidade, sabe? Não tinha necessidade de lançar uma atualização depois do lançamento para colocar a Daisy. Coloca ela no lançamento do jogo. Coloca tudo. Tipo, lança o jogo completo de uma vez, sabe? E aí, se por acaso tiver coisas adicionais depois, aí faz uma atualização e coloca outras coisas. Mas estava muito claro que já era uma coisa que estava pronta, já. E que eles lançam depois, porque sim. Sabe? Aí isso me dá. Eu, tipo, lança o jogo incompleto. Pra ir completando depois. Isso eu acho muito errado. E agora a Nintendo tá com a mania de fazer isso em alguns jogos. Aí eu tô tipo. Cara. Pelo menos não é DLC, né? Porque daí ia ser um cúmulo. Fim da picada. Aqui tem um escaravelho. Mas eu vi o trailer e a Daisy tá muito fofinha. Ela tá bem bonitinha. E eu achei engraçado que uma das habilidades dela é, tipo, empurrar as outras pessoas. Aí eu pensei, isso é permitido? Tipo, isso é normal? Os outros também empurram? Porque faz muito tempo que eu não jogo esse jogo no, na versão do Wii, né? Aí eu não sei se você pode meter a porrada nos outros jogadores, assim, gratuitamente. Não que eu esteja reclamando, só achei engraçado que a habilidade dela era empurrar os outros. Aí eu vi críticas desse Mario Strikers, que era justamente que o jogo tava muito vazio.
Tipo, não tinha modo offline, tipo, campanha, ó, de um jogador que nem tinha antes. O, sei lá, tava faltando coisas, sabe? As pessoas que compraram estavam reclamando disso. Eu não comprei porque eu sabia que eu não ia jogar, porque eu não, né? Jogo de futebol já passou meu tempo. Com jogo de futebol, não tenho desejos de jogar jogo de futebol mais. Aí fiquei meio assim, sabe? Mas não terminamos a DayZ, mas vamos lançar mesmo assim. É, pelo menos a Nintendo não cobrou. Porque o normal ultimamente é você lançar só 100% de jogos, 40% você vende como extra. É normal empurrar, pelo menos a do GameCube dava cabeçada de todo mundo, né? É, ela meio que bloqueia, eu não entendi direito o que ela faz, mas eu achei ela muito fofa. Está belíssima. E aí causa uma impressão meio estranha assim também das pessoas assim, ah, será que a Nintendo lançou porque as pessoas reclamaram? Então eles estão atendendo aos fãs. Só que não, né? A Nintendo meio que caga às vezes porque os fãs querem. Então, sei lá. Já tava no plano ela ser lançada separado. Porque não foi, não é muito tempo, faz o quê? Um mês? Só um mês, sabe? André dava cabeçada em todo mundo. Que isso? Isso é no futebol. No futebol é permitido, Mitsu. Você pode dar cabeçada nos outros. A Daisy tá lá dando cabeçada nos outros no futebol. Se a Daisy faz, você pode copiar. Aliás, Mitsu! Mitsu, como é que você tá? Você falou que ia estar tá de férias, ia poder ver as lives e não viu nenhuma. É que o Mitsu está trabalhando. Mitsu, trabalhador. Vai, você só precisa chegar. Nossa, a tela aqui deu erro. Obrigada. Obrigada, jogo. Jogo fechou. E eu levando 30 anos para chegar no lugar, velho. Aí você chega, Mitsu, e o jogo fecha. O jogo dá erro. Pronto. Mas Mitsu, a live de Hollow Knight, Mitsu. Na quinta-feira. Ah, mas ele salvou, pelo menos. Só vimos um. Pararam de. O jogo deu ruim do Windows. Ah, eu achei que tinha. Tipo, o computador tinha travado tudo. E daí já era, né? Mas não, foi só o jogo que desistiu. Eu tô de férias, tem dias que você faz live e eu tô trabalhando até as. É, então, eu falei, é trabalhador. O problema não é a faculdade agora, o problema é o seu trabalho. É que escala é uma coisa complicada. É, nossa, até sábado. Domingo também, né? Que escala não tem descanso. Quer dizer, tem, mas em horários complicados. Sim, é triste. Então se demita, Mitsu. A louca, o Mitsu acabou de entrar no emprego. Ai, por que que eu vim parar aqui? Ah, tá certo. Por exemplo, vou ter folga na sexta, mas vou trabalhar de novo no final de semana. Ai, meu Deus. Mas o que você acha disso? Você acha. Tá, você falou que é triste, mas assim, você consegue se adaptar? Ou você acha insuportável? Você prefere ser tipo, ah, trabalhar dias de semana, horário comercial, e é isso aí? Ou você vê vantagens, tipo, ah, na sexta eu vou folgar, então sei lá, vai ter coisa diferente pra fazer na sexta, tipo. Ah, então, eu não consigo chegar ali. Eu queria saber. Acho que eu vou ver um vídeo. Que eu não sei. Yoko, aguente firme, Yoko, meu querido Yoko. Yoko,
Eu juro por Deus que eu vou pesquisar, porque eu cansei aqui, tá? De tentar descobrir, porque eu não sei o que é pra fazer. Como chega ali? Se eu tenho que me explodir pra mudar a direção. Ah, talvez seja isso. Eu acho que eu tenho que explodir. Ai, mas vai. Muito ruim ter que me explodir. Rescuing. Os membros do clã. Mitsu. A voz do Todd. Meu Deus, a voz do Todd é tipo uma pessoa que fuma 4 maços por dia. Oh, ele tem uma voz muito rouca, é engraçado, o Todd. E antigamente a voz dele não era assim. Era antes do vício dele de cigarro. Eu devia mudar a cor da minha bola também. Dar uma variada. É, tem uma amiga que trabalha em shopping, ela pega sexta, sábado e domingo, mas aí é bom porque ela pode fazer lives durante a semana. É, então. Eu gosto de ter a semana livre para fazer o que quiser também. Eu acho de boa. Tô no home office full e eu consigo fazer o trabalho e fazer outras coisinhas. Por exemplo, ver o André do ladinho. Se fosse na empresa, eu ficaria triste. Ah, é home office. Ah, é sucesso. Home office. Daí você fica de pijama o dia inteiro. Aí não precisa se deslocar pra lugar nenhum. É melhor mesmo. Aí ver na surdina também dá pra ver na surdina a live. Tem que ver a minha também na surdina live de Hollow Knight. Discretamente. Cara, eu não sei. O cara já. Eu tô vendo o vídeo, o cara já salvou, mas eu não peguei aqui onde que foi isso. Porque é meio ruim de ver. Cara, eu toco na tela do iPad, ele treme a mesa e treme o monitor. Eu tô com medo desse monitor estragar de novo, porque ele tava demoníaco antes de começar a live. Deixa eu ver outro. Esse cara não me explicou nada do que eu queria saber. Ah, esse daqui também não. Acho que eu vou ter que usar minha cabeça. Aí tem os meus prós e contras. Mas eu me adapto bem com o meu trabalho e faz tudo bonitinho. Ó, e o trabalho não é estressante, é? Esse é mais tranquilo, é melhor que o outro, não? Quer dizer, estou supondo, né? É, tá vindo o bobo aí. Que eu vou pegar a lesma e fazer acontecer. Ai, já vou ter que pegar outra, porque essa aqui já tá acabando o prazo dela. Ah, é, gente, eu tava falando do Artifact pra Júlia, mas a Júlia foi embora. Mas o que eu tava comentando. Ai, meu Deus. É que é um jogo de troca de arte, né? Nossa, realmente veio uma bomba. Oi, pessoal da Raid. Da Raid. Os bolinhos. É o exército. Veio a trupe. Oi, todo mundo. Gente, a gente tá jogando um joguinho de pinball. Ah, obrigado pelo follow. Joguinho de pinball dos Correios, que é o título da live. Bem auto-explicativo. Cara, eu não tô conseguindo. Eu preciso ver um vídeo. Eu não sei como é que chega ali. Eu tô muito perdida. Ai, Cacilda. Porque a pessoa que tava me ajudando saiu.
Saiu, foi embora. Viu? É uma gangue. Eu tô falando que é uma gangue. É um. Como é que fala? É uma máfia organizada, louca. Cara. Ai, a pessoa fez aqui o negócio. Como que ela fez? É vocês que são das artes. É, tava falando do Art Fight, né? Que é o jogo de troca de arte do mês de julho. Tipo, acontece toda vez, todo ano, né? Em julho. Aí tem as pessoinhas lá que é assim, tipo, você ataca a pessoa com um desenho do personagem dela. Aí você pode atacar de volta, tipo, é um ataque de vingança. Aí tem gente que, tipo, finge que você não fez nada, que você não atacou nada, nem comenta no seu desenho, e assim, dá uma sumida, e aí eu tava ficando meio de cara com essas pessoas. E eu queria fazer mais desenhos, mas não sei, não rolou. Eu vou ter que fazer. Eu tô fazendo muita encomenda. Ai, gente, alguém pesquisa pra mim como que faz essa parte. Eu não sei como é que faz. I don't know. Cara, eu tô muito perdida. Calma aí. Vou ver aqui. Eu vi disso, mas não tinha entendido como funciona. Ah, então. Que são dois times. E você entra para um dos times, né? Esse ano é Bloom versus, sei lá, fungos. Não lembro. Era tipo planta versus cogumelos, basicamente. Aí você entra para um dos times e é uma batalha entre times, basicamente. Você tem que tentar vencer o outro time atacando o seu time rival. Aí, pra atacar o time rival, você tem que desenhar um personagem de uma pessoa do outro time. É isso, basicamente. É um jogo de art trade. Fazer troca de desenho. E aí, no seu perfil, você cadastra os seus personagens para as pessoas desenharem eles. E aí, uma pessoa pode te atacar, dela ganha pontos quando ela te ataca. Aí depende, sei lá, da complexidade do seu desenho e tal, o tamanho que você fizer. Aí vai indo assim. Aí você pode devolver o ataque, se vingando do ataque dela. Você pode atacar as pessoas do seu time também, se você quiser. E você ganha menos pontos, mas ganha ponto do mesmo jeito. E é isso, assim, basicamente. Aí eu não sei como é que vai ali. Júlia, tá ali, ó. Tá ali o último carinha, mas eu não consigo chegar ali. Tá vendo? Ó, ele tá ali. Mas eu não consigo. Aí tem o caminho por cima e tem esse caminho por baixo. Eu não sei. Tipo, por cima eu já tentei não conseguir, porque tem aquela bola. E aí por baixo ele. Eu não sei, entendeu? Não sei como é que chega. E se for no trilho do azul perto dele? Trilho do azul. Tá, deixa eu tentar. Vou ir lá jantar. Boa janta! Vai lá comer. Obrigada pela raid por ter aparecido. Era aqui mesmo! Não acredito! Eu fiquei tão perdida, era um negócio tão simples. Meu Deus, Julia! Por que que você saiu antes? Eu só precisava dessa informação. Ah, vai ter boss. Gente, vai ter boss. Vai ter um boss smart. Nossa, eu só tô muito burra, tô muito. Cara, não consigo fazer nada esses dias. Quão difícil é um boss de pinball? Por isso que eu não queria jogar Metroid Dread, tipo, inédito em live, porque ia ser uma palhaçada também. Ia ser um. Nossa, esse é um circo.
Tem que lembrar que o LCQ fica negativo em streams. É, realmente fica. Ficou bastante aqui. Não, mas olha, veja quantas coisas eu peguei. A louca. Eu fiz 80% do meu filé. Não! Do meu filé, do meu file. Às vezes eu penso, é um filé. Estava tão perto e eu caí. Agora eu aumentei, ó. Agora eu aumentei o minha porcentagem aqui em 1 milhão. Será que tem alguma coisa aqui? Deep Nest 2. Não, nossa, mal posso esperar para chegar em Deep Nest em live. Vai ser uma maravilha. Vai ser eu abrindo o mapa a cada 3 segundos, tentando entender onde que eu tô, gritando com os bichos insuportáveis que ficam me perseguindo. E barulhos estranhos e, né, coisas horríveis. Só coisa. Só tudo que eu gosto. Ah, ele quica nos cogumelinhos. Que bonitinho. Ai, meu Deus, ele lançou um laser. Ei, Yoku. Ó, alguém sabe o nome dele. Ó, se livre desse cristal e a gente vai usar nossa espada pra poder ajudar. Sei lá. Ele tem uma espada. Que cristal? Ah, é aquele lá, né? Mas eu preciso das lesmas. Oh my god, it's a boss. Bati nele. Não fez nem cócega no vão do bichão. Tá, essas coisas acesas é só fruta, né? Nothing's happening. Ah, a bola tá caindo lá em cima. Acabei de observar. Acabei de notar. Tem um arco-íris seguindo o Yoku? Foi impressão minha. Aquela bola é pra cair ali, né? É, porque as vezes não estão ali. Minha gata não curtiu a mesa nova, era só o que faltava. Não, mas agora ela não vai mais ficar em cima do teu monitor, né? Atrapalhando as suas lives, ficando no chat. Ou ela tá lutando fisicamente contra a sua mesa. Ai, agora tem muitas bolas pra eu controlar. Tem que colocar eles nas espadinhas, mas eu não tô nem enxergando nada. Só tô ficando. Ai, é muita. Too many balls. Eu só tenho pena desses caras que estão quicando loucamente. Um já tá na posição certa, agora o outro aqui. Confundindo o Yoko com os outros agora. Aquele ali vai cair ali. Vamos lá. Aí,
Agora falta só um. Ai, meu Deus, eu tenho... São duas bolas ficando em momentos diferentes. Aí. Pronto. Meu Deus. Vai! Dá uma palma nele. Ai, é muita bola! Vai! Ó, tirou um terço da vida. Eles empacaram ali, isso não é normal. Tá, voltou as espadas. Não tinha notado. Calma aí. Amo, filho, eu confio em você. Aí foi um. Mata ele. Você joga o Yoko no lugar dos carinhas. Não, é bem isso. Tipo, não sei o que acontece. Tem um peso diferente. E ele vai onde era pros outros irem. Aí eu fico parecendo uma trouxa aqui. Calma. Pronto. Agora falta só um. Pior que eu nem sei como que ele chegou ali. Na outra vez. Ele só, quando eu vi, ele já tava ali. Aí. Ah, não, é o Yoko. Não. Oh, não. Não, agora é o certo. Não. Ai, meu Deus. É, eles são mais leves. Aí eles não fazem o contrário do que eu quero. É. Vai! Aí. Pronto. Sucesso. Agora falta só o Yoko. É eles. Esse é o bicho que eles estavam falando que era o que tava causando confusão na ilha ou é uma outra coisa? Meu Deus, ele prendeu todo mundo. Tadinhos. Tipo, de novo, né? A primeira vez. Que a bola do Yoko é a mesma cor dos outros, praticamente. Tipo, eu não coloquei a bola. Podia ser uma bola verde, né? De diferenciar mais. Podia ser uma bola verde. Eu só não pensei nisso. Sabia que ia ser a mesma cor. Eu vi que tem uma conquista pra desbloquear todas as cores. Achei legal isso. Tava pensando em fazer depois. Tipo, todas as combinações de cores. É, ali onde você vai até que horas? Até eu terminar esse jogo. Depois disso o jogo acaba? Esse é o último boss? Esse é o boss final? É capaz de eu terminar depois disso aqui. Se não tiver mais coisa. Né? Que eu não sei. Ó. Cup the Grace. Conquista alcançada. Você salvou meu clã. E defendeu. E derrotou a besta que tava, né? Tava ali ameaçando o ovo do deus. Vou honrar minha parte do acordo. Ah, ele é o chefe. Ele era o chefe que tava faltando. E eu não me toquei disso. Porque eu não achei ele. Eu não falei com ele nenhuma vez, eu acho. Ou eu falei e já esqueci. Porque foi há 3 horas atrás. Mas, Itsu, por que você perguntou até que horas eu vou? Porque você não vai poder ver ou você quer que eu fique mais tempo? Porque tem a live do André depois, do gatinho. Eu quero assistir.
Ok, eu vou ir pra vila imediatamente e vou, né, dar minha ajuda pro Mukuma. É que eu ia tomar um lanchinho, um banhinho e jantar, daí eu fico. Será que eu vou agora? Se você for agora, eu não vou estar mais aqui, eu acho. Ó, agora a gente só tem que voltar lá. Eu vou fazer as 2 horas normais, eu acho, de live. Se isso ajuda. Se você toma banho e janta em 5 minutos, dá tempo. Mas aí depende de você, Alok. Ovo Deus. Dovo ou Oveus? Meu Deus. Não consigo com esses raciocínios. Aqui tem um negócio. Cai no lugar aleatório, torcendo pelo melhor. Tá, agora a gente se volta por aqui. Ai, que susto! Minha garrafa expandiu do nada. Ué? Cadê o lugar? Ai, lá na central dos Correios. Como eu chego lá? Tem um beeline ali. Mas aliás, Julia, tava pensando aqui, você tem que ter mais personagens lá no Artifact, porque não tem muitas opções. E eu também tenho que colocar mais opções. Porque vai ver, é isso que tá desanimando o povo de desenhar os nossos personagens. Eu espero que seja isso. Porque, né? Não consigo pensar em outro motivo. A não ser as pessoas são sacanas. E não quer, e só querem ganhar desenhos de graça. Olha, ele tá ali. Eu já podia ter descido, né? Né, gata? Eu acho, pera, deixa eu ver. Tá, é só fazer o arroz e feijão. Ah, eu vou fazer o seguinte, corro no banho e volto. Deixo as panelas lá fazendo e fico aqui de olho na panela na live. Perfeito, perfeito. Já. Nossa, isso vai queimar tudo. Vai queimar a tua casa. Precisando colocar, mas tem dificuldade de desenhar meus personagens. Eu também percebi isso hoje. Eles nunca se conversaram, esse povo, né? Voltei, vi que estão liberando Early Access to Super Smash da Warner. Ó. Oh. Ah, mas você não precisa disso. É só jogar o Smash normal. Você não precisa do Smash da Warner. Só se você gosta muito do Salsicha. É. Aquelas, eu nem sei que personagem que tem nesse Smash. Tem os personagens Scooby-Doo, não tem? Ou eu tô ficando louca? Cara, eu preciso dos instrumentos. Tá, então não tá acabando. Tem uma caverna ainda. Mais uma dungeon. Nossa, ganhar o beta desse jogo e nunca mexer. Eita. Eu gosto muito de salsicha, ó, tá vendo? Adivinhei. Tem até o Ultra Salsicha. É daquele meme ali. Do que o Salsicha é super poderoso? É sério mesmo que colocaram isso? Porque eu acho bem engraçado. Eu tenho o Smash no emulador, mas ele infelizmente não roda 100%. Ah, tá. É, no caso teria que comprar um Switch, comprar o Smash e aí é muito rolê. Melhor pegar o acesso antecipado do Salsicha, então. Tô no caminho certo? Não, gata. É no azul. E se eu descer aqui, dá? Tem um cogumelo fedido aqui. Ó. Oh.
é um kazoo Masters. Quer dizer, não é um kazoo, é um kazoo, não é? Um kazoo. Parece um kazoo. Achei que tinha super, meu Deus, mais enigmas e cavernas. É só subir ali. Pegar na sala trancada. O ritual vai começar. A cerimônia vai precisar da nossa atenção completa. Então, se a gente não errar as notas, a gente pode se livrar do... vai se livrar o God Slayer... O veneno do God Slayer do Mokuma. Vamos começar, Miriras. O ritual. Nossa, que música maravilhosa. Que isso? Meu Deus, que isso? Que plot twist é esse? O bichinho que tava me ajudando era do mal? Queria comer o bicho? Que horror. Eu sabia que o veneno ia fazer você começar a cerimônia deixando o Mokuma vulnerável. Agora é a hora de terminar o que comecei. E eu vou pegar o poder do deus da ilha pra mim mesmo. Essa bolinha de nada? Tá, agora ficou mais impressionante um pouco. Tadinho! Ah, pelo amor de Deus, que isso? E a música tá bem tipo... Ih. A reação do bicho, tipo, nem um pouco preocupada, né? O Mokuma colapsou. Yoko, você está bem? Se você me escuta, por favor, corra. Você precisa parar o kickback antes que seja tarde demais. Ah, então tem mais uma areazinha aqui. Vem, Mokuma, vem aqui, desgraça. Gente, eu não tava esperando essa traição. Nossa, filho da mãe. Eu nunca gostei dele, mas eu não tinha motivos pra achar que ele era do mal. Aquelas, eu nunca fui com a cara dele o tempo todo. Como é que eu vou ali? Por outro lado, né, gata? Vamos pro outro lado. Não. Tchu, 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 tchu. Ué. É. Pronto. É, tem mais uma caverna. Eu tinha razão. Mais uma caverna. Tô meio perdida já. Uma caverna. Cara. Tá, mas liberei. É pro outro lado. Cara, como que faz? Ah, é pro outro lado. Turururururu. Eu devia ter trocado a cor antes de vir. Mas eu esqueci. Ó, mais um bicho aqui. Ai, meu Deus. Eu não quero que ele me bata. Eu tenho medo. Tá que esse jogo você não perde vida. Mas eu tenho medo de morrer mesmo assim. Então esse é o boss final. Real, oficial. Mas eu não entendi. Então aquele bicho lá embaixo era um bicho aleatório. Tipo, era realmente que eu falei, ah, mas esse é o boss final ou é só um outro bichão que tem que matar por acaso? Pra salvar o ovo da galera lá. É,
É engraçado que é porque não leu, mas ele deu várias dicas que ele era do mal. Que eu não percebi. E, tipo, eu achava ele inconveniente, porque às vezes ele falava e eu tava meio tipo, tá, mas quem é você, meu querido? Pra você ficar com tanto diálogo assim, sabe? É. Louca. Ele é do mal porque ele é inconveniente. Eu ficando pulando o diálogo dele, eu não quero saber o que você tem a dizer. Mas aí, ia adiantar eu saber que ele já era do mal? O Yoko não fez nada. O Yoko tava ali do lado dele, ouvindo os diálogos do mal, e eu tô tipo. Não fez nada também pra impedir o desastre, né? Sim, eu vou botar a culpa no Yoko. Cadê o. Ah, pelo amor de Deus. Câmera. Ok. Ok. Câmera não me acompanhou. Vamos matar o bicho assim. Super. Caramba. O bicho tá me batendo, né? Eu tô perdendo. Não, ah, agora consertou. É, agora perdi frutas. Ai, meu Deus, que isso? Ah, ele tá matando o outro e eu tô deixando. Coitado. Morra! Engraçado. Será que a Julia ficou o tempo todo pensando? Será que ela vai perceber que era o vilão o tempo todo? Não, ela não está com neurônio suficiente para pegar esse plot twist. Por surpreendida. Eu tô com pena do outro ali. Tem que ser bem na hora certa. Aí. Ai, meu Deus. Imagina se tivesse tempo, tipo, ah, você demorou demais pra matar o outro, agora você perdeu. Aí eu, pô, mas não é minha culpa que bugou a tela por 5 minutos. Nossa, como ele fez isso? Agora eu entendi que eu tava bem no limite dos ataques dele. Ai. Ah, como que eu não encostei? Não valeu. Eu encostei nele. Essa música foi engraçada, é tipo um jazz casual. Ó, ele tá acabadão, hein? Vai. Opa. Ó, seu besouro rola bosta. Seu besouro bosta. Saia do meu caminho. Não. É, minha bola é vermelha pra esconder o sangue. Que isso? Não, agora eu tô meio. Tá, o bicho vai morrer então. Será que eu fui o bad ending? É, a gente não pode só ficar aqui parado. A gente tem que ir lá e ajudar o rola boss. Encurtar rola boss fica só bosta, um rola. Ah, eu tenho que mandar eles. Obrigada. Aquele ali vai ficar pra sempre ali. Ah, não, calma aí. Deixa eu dar uma força, né?
vai que... Esse aqui não vai por nada no mundo. Aí, pronto. Era ali que tinha que ir, graças a Deus. Pensei, eu tô mandando eles tudo pra um outro buraco que não tem nada a ver. Ah, eu adoro isso de controlar várias bolas. Tipo, não consigo ter... É tipo, dividindo os dois neurônios que eu tenho em quatro. Então... Vai se cair aqui. Aí ele volta. Tá, mas... Tá acontecendo alguma coisa ali? Ai, tá cheio de lesma. Agora que eu vi. Realmente, é... Eu só tenho olhos pra quatro bolas, pra outras coisas acontecendo. Eu não tenho olhos, não. Tudo isso enquanto o Digimon carrega ali. A Julia falou que ele é um Digimon e tá certo. Ele tá carregando o ataque especial dele, que leva 10 minutos pra carregar. Ah, agora eu já posso, já deu. Calma aí. É, ele adora isso de controlar várias bolas. Você poderia ter feito um clipe, mas você não fez. Você pode muito bem me deixar em maus lençóis. Ai, tudo colapsou. Acabou. Estamos acabados. É, você não vai fazer isso porque você é gentil. Você só aponta. Mas você tem a gentileza de não fazer isso. Ó, salvou o bichão. Não tem mais a gripe. Oh, Yoko. Nossa, o Yoko é tão pequenininho. O Mokuma voltou e a marca sumiu. A gente nunca teria feito isso sem o nosso, né, honrável Poster Master, Yoko. Nosso carteiro-chefe. Chefe dos carteiros. Mokumana, a ilha do Mokumana está salva. Vamos celebrar. Yuhu, festa. Carnaval. Ah, e a celebração é tocar o kazoo. Uau. Ah, ele tá dançando, ó. Alegria. Parece que essa festa virou um enterro. Essa música tá muito desanimada. Ó, os créditos rolando. Pronto, banho tomado, panela no fogo. E cheguei bem na hora. É, chegou nos créditos. Chegando nos créditos, a gente teve dois boss fights no final. Mas deu tudo certo no final. É, aí, Ellen, se quiser ver o final de verdade, tem que fazer 100%. Ó, falta acho que 20% pra fazer 100%. Foi o verdadeiro final é o quê? É o outro instrumento? O Yoko tira uma guitarra da bola e começa a tocar. É, focar nos bichos de madeira. Faltou acho que duas tochas pra eu acender. Quer dizer, faltou um monte desses bichos pra eu pegar. Faltou tocha pra acender também. É que tinha coisa que eu simplesmente não sabia como chegar. Tipo, eu só fui indo, entendeu? Eu tô surpresa que eu fiz 80%. E esse cara aí, eu acho que eu não fiz tudo esse negócio aí também. Os besouros não têm importância. Mas pra platinar precisa, né? Pelo menos 100% e platinar não é a mesma coisa. Isso que é interessante. E esse do cogumelo eu não terminei também de fazer a quest dele. E eu não abri todos os baús. Tinha um baú que precisava de uma chave pra abrir. E eu não peguei essa chave, uma chave verde. Mas e aí, gente, o que vocês acharam do joguinho? Vocês que assistiram alguma parte dele ou assistiram a maior parte. Cara, é um joguinho de pinball bem gostosinho de jogar. Tipo, é um metroidvania de pinball. Não é uma coisa que você vê todo dia.
Ali, ó, falta duas tochas ali. Então, eu acho bem criativo, bem criativo. Bem assim, só jogo indie que consegue fazer esse tipo de coisa, sabe? Tipo, pegar um conceito assim, ah, e se o besouro rola bosta fosse uma bola de pinball e a gente ficasse ele no mapa de Metroidvania? Bom, eu só digo, too many balls. Nossa, tinha uma hora que era muitas bolas para eu controlar. Eu acho que podia ter mais coisas com mais bolas. Acho que falta bolas. Preciso de mais bolas. É que tem uns desafios que eu não fiz também, que eram do carinha que tem uma sala fechada e tinha um desafio. E aí eu fiquei com preguiça, porque eu achei que ia ficar a live toda fazendo o desafio. Deu, ah, fazer talvez depois. Eu não fiz nada. Ali só falta dois, você fez 100%. Ó, thanks for playing. Ó, eu tenho permissão para usar qualquer parte desse jogo capturada em vídeo do jeito que eu quiser. Acabamos mais um joguinho em live. Deu seis livezinhas. Acabou a festa. Ó, a ilha toda está, né, em seu débito. Mestre dos carteiros. Imagina você vira um carteiro dos Correios e o seu cargo é mestre dos carteiros. Ah, é, ó, agora que o rolê do God Slayer acabou, você tem mais tempo no, né, pra fazer outras coisas. Você pode entregar as cartas que você não entregou. É, o Mukumana está cheio de segredos e os deveres de um carteiro nunca acabam. Eu tenho certeza que há mais gente precisando da sua ajuda. Ih, acabou! Ih, olha que bonitinho, que feliz que ele tá. Muito feliz o besouro que rola bosta. Ele é feliz. Eu tenho todas as cores agora. E aí, gente, vocês gostaram? Tô felizes também. Daqui a pouco, agora. Eu não sei que jogo que eu jogo na terça-feira. Que agora eu tô jogando Hollow Knight na quinta. Talvez eu fique só com Hollow Knight. Não sei se é too much Hollow Knight. Ou vocês preferem que eu comece outro jogo. Ó, de aranha. E que mais? Porque eu não pensei em nada, na verdade. Isso é uma boa hora pra resgatar um jogo novo também. Pra jogar. Ai, meu Deus. Agora, Fairy Egg. Eu sei que tem uma conquista disso aqui, gente. Por isso que eu tô. Olha que bonitinha. É uma caveira. Do nada. Eu apoio a ideia do Hollow Knight, mas caso queira jogar, pegar Metroid. É, então. É que eu não quero jogar Metroid agora. Em live. Eu quero jogar ele primeiro sozinho. Quero gritar sozinho. Ó, Candy Ball. Ó, consegui todas as bolas. Ah, a Candy Ball era mais bonita. Cadê? Parece as bolinhas. Eu coleciono essas bolinhas que quicam, sabe? Ó. Ah, que gay. Hollow Knight acho melão, então talvez era melhor focar nele. Boa ideia, não tinha pensado nisso. Eu acho que eu vou pegar e zerar a mapinha toda. Eu acho que eu vou focar no Hollow Knight, então. Vai ser todo dia Hollow Knight. E aí, eventualmente, eu posso, tipo, ai, ah, hoje eu vou jogar Mario Kart. Sabe? Pode ser uma coisa meio assim. Mas vai ser Hollow Knight, então, durante a semana. Esse daí é pra entrar naquele local que precisa de uma caveira. Ah. Eu não me lembro que local é. Quando surgir joguinho novo, você substitui um dos dias. Verdade. Quando alguém resgatar joguinho novo, faço isso. Stream de arte também é legal. É, mas nesse horário eu só quero aproveitar e jogar, que eu já desenho o dia inteiro. Aí, se eu for fazer stream de arte, seria tipo no meio da tarde. E eu não fiz mais, né? Podia fazer mesmo. Sete Hollow Knights ou mais todos os dias. Ah, o Mitsu que é live todo dia e aí não aparece nenhuma. Que isso, Mitsu?
tô de olho em você. Aí eu passei no grupo Discord um vídeo bom. Ok, vou ver depois. Ó, gente, vamos ficando por aqui por hoje. Agora vai ter a live do André, agora eu vou comer antes de entrar na live também, né? Mitsu foi fazer a jantinha e eu também tenho que comer. Vai ser a live de gatinho, do Stray. Vai ser bonitinho. Então vamos nos encontrar mais tarde lá. Me demitir pra vir aqui, então. É isso que eu quero, Mitsu. É pedir demais que você se demita? Não, né? É louca. Nunca te pedi nada, Mitsu. Ai, ai. Mas é isso aí. Até quinta que vem com mais Hollow Knight. Mais Metroidvania. Boa noite, todo mundo. Obrigada por assistirem. Obrigada, Julia, por resgatar. Foi muito legal. É isso, gente. Até mais. Tchau, tchau.